3 e comercial! Meu coração vai sair pela boca. Não vai, não. As minhas pernas estão tremendo, olha ali. Você vai querer de novo, ó. Você segura, pendura. Pode pendurar. Pendura, tira o pé. Vai. Uhul. Tchau. Uhul. Meu coração tá na boca. Tira. Tira o outro pé. Tira. Vai, Cacau! Uhul! Uhul.